Nós precisamos de reforços na equipe, câmbio. Pessoal, o que vocês estão fazendo? É, porque tá meio suspeito. Maldita aranha! Eu acho que o pessoal aqui embaixo não vai sair. Eu tô descendo. Mary Jane. Eu tô na primeira localização da sua lista e adivinha quem eu achei? Os demônios? Alguém dá um prêmio pra essa mulher? Vê se você consegue descobrir o que é que eles estão fazendo. Enquanto isso, eu vou ter uma conversinha com eles aqui. Eu nunca tive um patrão que pagasse tão bem. É, eu acho que você não é um bom observador. Nem eu. A generosidade dele não tem limites. A sensação é tão boa que nem parece verdade. Mas a gente tá aqui pra trabalhar, né? Tá aqui pra ter uma sensação boa. Mas é lógico, eu nunca deixaria de cumprir o meu serviço aqui. Nossa, eu te assustei. Tem que ficar esperto, porque a raiva do chefe também não tem limite. Qual é a generosidade, cara? Quem paga o pato sou eu, Marcelo. Opa, peraí. Todo mundo quietinho. We'll be right back.